Super Itamaraty, mantendo firme e forte, organizando a nossa regueira. Ao vivo, você ouve aqui,
Super Itamarati. Fantástica. Super Itamarati, uma radiola fantástica. Potência e qualidade, você ouve aqui na Super Itamarati. Eu sou o Jota, eu tenho dois filhos que estão trabalhando toda vez com o CD e tem feito um excelente trabalho à frente do REGGAE. Pessoas de formação, princípio, cultura, não é porque é meu filho, porque eu voltei para ser assim, voltei para ser diferente e não voltei para ser igual a mim. Estou trabalhando para me suceder, mas suceder com mais ênfase, com mais qualidade, com mais profissionalismo. Eu trabalho para produzir sempre melhor. Por isso, tenho orgulho de ter esses dois rapazes, o Joseildo e o Jacques. O mais velho, Deus levou, que Deus o tenha, Deus sabe o que faz, tá? Um abraço, agora é o seguinte, quem quer... Yeah.